Olá, meus amigos e amigas, tudo bem com vocês? Bom, pessoal, me chamo Andrade Van e vocês estão no canal Pedreiro Concurseiro. Bom, pessoal, já tem algum momento, né? Alguns momentos atrás, estava aqui tentando entrar no meu WhatsApp e nada de conseguir. Estava mandando mensagem e nada. E vim atrás de algumas informações e vi aqui, ó. Caiu aí o WhatsApp, Facebook, Instagram estão fora do ar globalmente. Então, nós estamos aí sem o WhatsApp, né? Olha, o WhatsApp, Facebook e Insta sofrem instabilidade. Estamos pela UOL, pela matéria do UOL, tá bom? E pelo Lucas Carvalho. O link desta matéria está na descrição. Não é só com você, nem é culpa do seu roteador ou da sua conexão. Os aplicativos do WhatsApp, Facebook e Instagram estão fora do ar globalmente desde por volta de meio-dia. Horário de Brasília, sem previsão de retorno. Olha, ninguém consegue enviar mensagens no WhatsApp ou carregar novos posts no Instagram e Facebook. Por meio de sua conta oficial no Twitter, o Facebook, que também é dono do WhatsApp e Instagram, confirmou o problema no mundo todo, mas não deu detalhes sobre a falha. Então é isso aí, meus amigos. Nós não sabemos o porquê, né? Nem o próprio dono aí do Facebook e Instagram, né, falou alguma coisa. Então, fica no ar aí essa notícia. Eu resolvi fazer um vídeo rápido para vocês ficar sabendo desta mega notícia, né? Que pela primeira vez na história que eu me lembro, o WhatsApp cai aí. Devemos ficar mais atentos, belezinha? Grande abraço, espero que vocês tenham gostado dessa notícia, porque você pode estar achando que é a sua internet. Inclusive, a minha esposa comentou que seria nossa internet, tá bom? Mas não é, beleza? É problema mesmo nos aplicativos do WhatsApp, Facebook e Instagram. Um grande abraço, nos vemos nos próximos vídeos sem falta. Grande abraço e falou!